que ele deixa ficar. Parecendo que não. O que ele diz, se formos analisar, no fim há uma lógica. Eu sou comunicador. Não entendo nada de profecia. Não entendo nada de X. Mas é incrível que, com tudo que se passa, com tudo que aconteceu com ele, cada dia que passa, o número de seguidores vai aumentar. Convosco, senhoras e senhores, estamos em estúdio. John William, welcome. Bem-vindo ao maior show das redes sociais da televisão moçambicana. Obrigado por teres aceito. Mais uma vez, embora seja tudo rápido, breve, quero lhe agradecer por teres aceito fazer parte aqui do nosso show. Obrigado, Dr. Freddy. Estou feliz de ver mais uma vez. Ok. Já é um novo ano, não é? 2022. Exato. Nós, acho que, olha, eu lembro uma das vezes que nós, com Freddy, cruzamos quando eu estava mal. E o sítio que estava a conduzir ficou sem ar. Exato. A única pessoa que eu acho que liguei é Fred. Olha, o Fred para mim é meu irmão. Mas olha, o assunto de hoje é rápido e sensível. Exato. Right? Eu não venho aqui para falar sobre showbiz. Estou aqui para falar sobre assunto sensível. Está desligado. Deixa eu ligar o teu microfone. Vamos começar de zero. Oh, estava desligado. Ah, desligou. Agora vamos começar. Tá bom. Oh, Joy. Atenção, passatempo da Betway. Betway, atenção, está aí o passatempo. Bora, passatempo da Betway. Bem-vindo ao show do Fred mais uma vez. Olha, muito obrigado, Dr. Fred. Olha, eu chamo o Dr. Fred. Sabe por quê? Olha, alguém... eu, Joey. Olha, o que, doutor? Alguém que consegue ter trabalhadores? Consegue ter alguém que não segue ti? Okay. Doutor, não é certificado e habilidade de ter alguém que acredita em ti, em você faz. E ele vê, só para mim é um doutor. Olha, porque nós, portugueses, temos restaurante aí, lá na Banga, lá em Jumô, é doutor. Olha, para mim, eu respeito a ti, é uma das pessoas que referência de Moçambique. Olha, obrigado, 2022, boa entrada para vocês. Assunto de hoje é muito sensível. Fica ligado neste canal. Em 2-5 minutos, vou embora. Exato. Exatamente. Eu sei que não tem muito tempo. Eu sei que veio mesmo rapidamente só para nos saudar. Mas deixa eu perceber uma coisa. Entrou bem o também pode se chamar de doutor, não é? Eu estudei doutoramento, só. Ok. Eu sou mestrado geral. Ministério. Não, doutor, peço para não. Aqui. Ok. Aqui. Só não mexe. Ok, tá bom. Eu sou mestrado em relação ao público. Eu sou mestrado em filosofia. Sou mestrado na psicologia. Eu não, porque só eu mereço doutoramentos. Ok. Só com tudo isso, doutores, eu recebo porque eu afirmei, porque eu fiz. Ok. So, então, muito obrigado para essa consideração. Mais uma vez, professor Saia, eu respeito o seu programa desde muito tempo. Olha, eu uma pessoa que é referência da cá. Assunto que vou levantar hoje, vai levantar poeira. O que é que ele trouxe hoje no nosso show? Percebo que tens pouco tempo e eu não quero roubar muito tempo, porque eu sei que estás de viagem. Passaste para me saudar e estás a viajar agora para ficar tudo. O que é que te trouxe? O que é que te inquieta, ô doutor Joe William? O que é que te deixa preocupado, ô doutor Joe William? Olha lá, o que a Fred já começou esse assunto. Olha, quando eu estava de viagem... Espera, vamos trocar o microfone. Dá outro microfone. Ó, minha produção. Está bom? Está bom, Joe, assim. Vamos pegar assim. Okay. Ok, vamos lá. O Fred Josiah. O que é que lhe inquieta, doutor Joey? O doutor Fred Josiah começou esse assunto e quando estava na avião de Nampula para cá. Ok. O assunto me tocou mais. Significa que ele produziu o barriga, a pregnante, ou a gravidez que ele tinha, nasceu. Estou aqui para avisar e para dizer, e a verdade, o que é nós moçambicanos somos. Não vou mencionar nome, mas acho que vamos ter um vídeo que eu fiz hoje. Depois de vídeos, vou falar somente 5 minutos. Eu passo. Queres ver? Vamos lançar o primeiro vídeo. Lança vídeo, depois vamos. Eu não quero muito tempo. Portanto, você veio exclusivamente com um assunto, especificamente para falar de um assunto. Veio um assunto de indivíduos que fiz muito nesse país, mas okay. Nunca foram reconhecidos. Ok.
fiz cultura moçambicana seja alta até hoje. Uhum. Mas nem eu, reconhecido somente municipal, lá atrás, lá na Baixa, onde que nós viu o corpo dele, foi tipo que fizemos isso. Ok. Alright. Mas ele está um sítio que não podia estar. Então, isso vou revelar em muito pouco, 5 minutos. Vamos fazer o seguinte, atenção, revelações, já entendi. Betway, atenção, Betway, passatempo Betway. Betway, atenção, passatempo Betway. Responda aí, nós daqui a pouco vamos oferecer uma camiseta. Ok, atenção. O que está acontecendo aqui? Eu falei ontem do bank. Eu, provavelmente eu acredito que é por causa do bank, não é? Que você está revoltado por causa do bank. Eu estou revoltado. Ah, quando o Fred falou isto, eu estava relaxado, mas ele tipo, ativou algum cérebro, estava a dormir. Ok. E eu vi que não, o Fred tem razão. Portanto, que eu vi para aqui a dizendo alguma coisa. Vou ferir a verdade. Aí está daqui a pouco o desabafo do John Wim em relação ao desaparecimento físico do Bang. Passam-se um ano, ontem celebrou-se um ano do desaparecimento físico do Bang. Eu deixei ficar aqui uma inquietação da minha parte em relação a algumas figuras públicas, algumas identidades que se fizeram de despercebido em torno da relação do desaparecimento físico do Bang. E o John Wim está também triste com algumas coisas e quer desabafar no show de frente. Vamos ver o vídeo que tu fizeste. Portanto, tu nos mandaste um vídeo e provavelmente não era suposto que estivesse cá no nosso show, mas como estás de viagem, aproveitaste passagem. Yeah, exactly, yes. E o que é que aconteceu comigo, Cristóvão? Quando eu mandei vídeos, eu sei quando mandaste alguma coisa sem afirmação e as coisas tipo que você mandou em tu não estás disposto para defender daquilo. Eu disse, olha, antes de eu viajar... Vamos para defender o que tu falaste. Defender e explicar e ofender... Vamos ver o vídeo, Joey. Obrigado. Vamos ver o vídeo polêmico. Atenção, o vídeo está em nossas postas em primeira mão. Temos esse vídeo desde hoje exclusivo. Mas o Joey disse, não, Fred, para não pensarem que eu sou covarde, só mandei um vídeo, só fiz um vídeo, passa o vídeo e eu venho aí em primeira mão para falar disto. Vamos ver esse vídeo do Joey, onde ele desabafa em torno do desaparecimento físico, ou melhor, em torno do desaparecimento físico do Bank. Passam-se um ano e algumas entidades, algumas pessoas fizeram-se despercebido em relação a esta data. Bora na tela. Eu estou aqui.
Uau! Que é isso, é? Muito forte. Portanto, Joe William diz que há muita gente que nós não conhecemos tem estátua no país. Portanto, Joe William exige uma estátua do Bang. O Joe William acha que o Bang não pode simplesmente ir no Mbiangene. Obrigado, Fred. Portanto, Joe William acha, exige uma estátua para o Bang. Queremos perceber isso, Joe. Peça o fundo de Fred. Põe o fundo põe de Fred. Põe o meu fundo de Fred. Quero de Fred. Põe o meu fundo de Bife Cheio, faz favor. Portanto, o Joe William show de Fred exige uma estátua ao governo. Se o governo não quer fazer a estátua, ele só pede um terreno. Ele vai pôr a estátua. Com alguns artistas vão contribuir, o povo vai contribuir e vai-se fazer uma estátua. Diz mais neste vídeo. Há estátuas de pessoas com cobras que nós não conhecemos. Há estátuas de pessoas que nós não conhecemos. Não são moçambicanos, provavelmente são portugueses e os demais. Por que que o Bang, que fez muito pela cultura, não pode ser homenageado com uma estátua? John, é contigo. Obrigado. Eu não vou levar muito tempo, que eu vou falar uma coisa. E eu vou ferir, como eu disse. Fica à vontade, Julia. Basta não insultar. Vocês sabem o que é a definição de herói? Vocês pensam herói é alguém que foi no, que era, voltou vivo. É sorte. Herói, quando você vai à definição de herói, existem qualidades que fazem que ser herói. Eusébio nunca pegou arma, mas é herói. Exato. Vou vos dizer uma coisa muito simples. País, ouve lá, meu. Eu não tenho medo de dizer uma coisa muito simples. Bank, esse não é a homenagem que nós fizemos ao Bank. Fizemos a mesma coisa que quando ele morreu. A mesma palavra nós fizemos, a mesma coisa nós fizemos. Homenagem é alguma coisa que faça lembrança em todos os restos da vida. Me disse uma coisa muito simples. Você tem Eduardo Mondlane, escola. Eduardo Mondlane construiu o que é aqui? Eduardo Mondlane. Nem tijolo, nunca fiz, mas tem nome. Tem rua de Zimbábue. No Zimbábue não tem, nem tem nossa rua de Moçambique. Mas vocês colocou rua de Zimbábue, acá. Vocês não entendem. Olha, Bank, sabe o que é o quê? É uma dívida para a nação. Vocês têm vossos filhos. Vai crescer. Vai fazer alguma coisa. E vocês vão querer esses filhos ser herói. Nós, população, vamos indicar porque bem que não foi feito isso. O bem que morreu como indivíduo comum. Foi enterrado lá em Nyangele. É onde? Nyangele. Ao lado de um feiticeiro. Ao lado de um puta, não sei era o quê. Bem que está ali. Nós não queremos corpo. Queremos lembrança de um homem que criou. Em termos de culturas, e eu não estou a acusar nem vocês, mas digamos, heróis não são as pessoas pegar a arma. Vocês pegaram a arma nos vossos tempos. Se nós estivemos convosco, também estivemos lá no mato, mas não tivemos o desenvolvimento. Ok, aquele que cantou Moçambique, Moçambique, glorioso, não sei o que ele vai ser herói. Aqueles, quando morrem, estão dizendo que Mr. Bow não consegue renovar essa música. Rolena Nhati não consegue. Então, nós ainda estamos ligados com antepassados e quantas coisas estão envolvendo. Estamos a ir como país. Bem que fez homenagem. Não é homenagem que fizeram bem. Bem que fizeram memória de alguém que morreram. Homenagem está onde a estátua. Está onde escrito na parede. Está onde o velas da casa dos pais que vê bens, olha, YouTube, Facebook vai desaparecer. O que que eu vou dizer em meus netos que bem que existia? Então quando Fred Josiah morre, já sabemos, vamos tentar lá no matos, acabou. Se eu João comigo, se eu morro, prova me queima, não quero ser herói. Mas quero as pessoas veja lá este Fred Josiah, o que ele fez de juventude até hoje, lutar para a informação chega a você na sua casa. Você está na sua casa aí com estresse, está assistindo isso, depressão, foi embora. Quando morre, você vai levar isso e deitar. Eusébio
pegou a arma onde? E sempre era futebolista. Mas em Portugal, testado. Olha. Olha. Irmãos, vou dizer uma coisa muito simples. O que é que o país fez para o bem que não é fé? Bem que foi injusta. Injustado. Injustados. Agora, morreu. O país injustou o bem. Ou é? Nas campanhas, esse jovem foi. Foi. Nas campanhas, esse jovem foi. E ele desafiou angolanos. Desafiou até Daniel, não sei, Daniel, David, David, onde este vi. Esse jovem tinha uns sonhos. Fiz. Nunca mudou mulheres. Tem mulher único, que é Lisa James. As qualidades de ser herói. Insiste. Olha, eu vou para... Me diz a mim, variadores, quanto você precisa. Nós, juventude, vamos comprar terreno. Eu, Fred, com todos, vamos comprar para homenagear. Isso não é homenagem. Homenagem, vocês comendo batata frita, já falaram, pregação. Esse, sabe o que? É lembrança. Homenagem é fazer alguma coisa palpável. O que nós fizemos, diz o homenagem, sabe o que? É uma festinha de lembrar que bem existia. Homenagem, vai no dicionário. Perguntar o que é homenagem? Vai ouvir, homenagem é feito quando o rei morreu. Bem foi o rei, mas foi desqualificado o rei dele. Foi reduzido para ser um moço que vende crédito. E quando ele fez muitos. Agora, me diz. Fred Josiah vai ter poder de continuar a fazer o que está a fazer? E quando o irmão... Então, fica a saber, vossos filhos vocês nasceram, porque vocês vêm morrer, já estão crescidos. Os vossos filhos amanhã queriam ser herói. Você está a dever uma dívida de banco que a população vai indicar a vocês o que fizeram ao indivíduo que fez cultura levantar. Fica a saber, nós fizemos hoje, amanhã será uma dívida. Pedro Saia, é isso que eu quero dizer isto. Quando me odeia, faça o que você acha que eu mereço. Mas o bank merece respeito. Isso que você fizer ao bank, sabe o que é o quê? É galinha cavilhadas. Por bank como miúdos. E quando bank, quando você tinha problema, bank vai lá para fazer a companhia. Bank ia com a equipa. Bank fiz. Mulher deles, primeiro familiar, foi o homem da família. Mudou, prefeito? Mudou, mulher e bem? Não. Bem que na última hora, vivíamos cada todo dia na minha casa. Eu tenho todos, mas eu não dá para pôr nas redes sociais. Bem que foi o homem. Portanto, está exemplar. A dizer que o governo está sendo injusto com bem? Não sei, é governo, agora. Não sei, é governo, ou é alguém que está no governo. Isa. Olha, eu sei, eu já fui injustado. Desligou, um minuto só, agora desligou. Aqui, não pega aqui assim. Aqui, quando ele pega, fica mudo. Aqui assim, tá bom. Isa, alright, governo. Achas que o governo, o município, neste caso, que tutela essas áreas de estátuas, o quê? Está a ser injusto? Foi injusto justamente ontem? Vocês, eu que é estátua, vocês. O estátua, essa pessoa morreu. Vai contestar a ser presidente, ou vai contestar a ser diretora ou ministro. Morreu. Queremos lembrança. Na rua, não existe uma coisa que diz bem. Nas estradas, não existe nada que diz bem. Bem, para lembrar, eu tenho que levar meu filho para Janguelém. Janguém. Janguém. Onde tem vovô, ele é feiticeiro, ele era bandido, esses senhores, não sei era o quê, bem está no meio. This is rubbish. That's rubbish. Vamos viver. Hoje eu falo. Amanhã. Já sabemos que se não morremos nós. Vamos lá também de dados. Não temos nome. Que nome é Eduardo Mulani? Eu não conheço o nome Eduardo Mulani. Nunca vi. É de 70, 90, 80, 52. Mas tem escola. Com o nome deles. Vocês, o que é que você fez para bem? Para menos. Bank primária de cultura escola. Ou bank universidade. Não. Vocês acreditam de estrangeiro? Ok. Última coisa. Se um dia a lei muda,
que onde tem o nome, você tem perpasso. Rua de Zimbábue, a filha de Zimbábue, essa rua é nossa. Não pensa que a lei não vai mudar, você está aqui. A lei vai mudar de 5 anos. Eduardo mudando com as filhas, a dizer levar as escolas que você construíramos. Tira nome das pessoas que fiz antepassados. Queremos desenvolvimento das juventudes que está a fazer agora. Eduardo Mondlane, nunca vimos quantas pessoas te mataram. Só ouvi o nome. Dá-me lista de Eduardo Mondlane que fizeram. Exato. Eu não quero falar muito de muitas coisas. Estou muito chateado, estou muito angustiado. Mas amanhã, o teu filho vai crescer. Você vai ser morto. Vai morrer. O teu filho vai ser querer ser tu estátuas. Nós vamos dizer que não. Primeira, vai na campa de Beng. Levanta os ossos de Beng. Traga lá para você ser estátuas. Porque vocês, o país, estamos a dever Beng. Beng é dívida para nós. Isso. Obrigado, Joia. Portanto, desabafo aqui inédito do Joia. Joia, revoltado. Joia, eu não vou roubar mais tempo. Eu sei que tens que fazer uma viagem. O que é que gostavas rapidamente deixar ficar com gesto, com considerações finais para aí os nossos telespectadores? Eu respeito Lisa James, que é uma mulher muito forte, que ela acompanhou todas jornadas, até nosso homem grande, e desapareceram físico. Mas olha, quando eu morro, quando estou doente muito, por favor, leva-me e põe no avião. Quero morrer no avião ou moro no Dubai. Exato. Vou te dar todo o passaporte de BI. Vou ficar alguém que não tem nem país. Se eu moro aqui, vamos levar vocês por Nhangalina ao lado de um feiticeiro. De tudo que eu fiz, de tudo que nós fizemos, Fred, fiz esse jovem. Vou dizer uma coisa muito. Este homem fiz muito. Este homem vocês despreza e fala mal dele. Fiz informação que está em casa a ouvir. Entrevista de quê? Este vieste. Obrigado. Que é isso? Está. Vimos aí Joe William revoltado com esta situação. Ok. Temos os vencedores do passatempo da Betway? Temos os vencedores do passatempo Betway? Ok? Deixe um like. E inscreva-se no canal. Obrigado.